Passando o retorno de 5. Abre o caminho. Bora na caixinha. Agora é pegar direto pro 10. Correr é sempre bom. Dá condicionamento. Prepara a cabeça também. Preparar a musculatura. Ainda mais pra quem pedala. Porque na corrida você trabalha um grupo muscular diferente da pedalada. E trabalha também alguns músculos que na pedalada a gente não trabalha de forma nenhuma. Que são os estabilizadores do tornozelo. Na corrida, como você está sempre em contato com o chão, sempre recebendo impacto também, trabalha muito esse grupo muscular. E uma outra coisa, o ciclismo, ele acaba enfraquecendo seus ossos por ser um esporte de resistência e um esporte que desgasta bastante o corpo. E como você não tem impacto, o seu corpo, ele não tem um estímulo a mais para produzir mais cálcio. Então, é por isso que é necessário você sempre fazer um outro esporte além do ciclismo, para evitar que você tenha osteoporose de uma forma precoce, enfim. Vamos lá, que ainda falta 5 km pela frente. Valeu. Tô aqui, ó. Tô no rego. Esse cara aqui tem muita história pra contar, velho. Quantas vezes é do frio? Fiz 3 solo. 3 vezes, 100 km, só subindo e descendo ladeira. Fora as outras. E organiza a prova. E organiza a prova. Organiza aqui, ó. Bora. Organiza aqui a ultramaratona do Agreste. Marcel Maribondo, que são 101 quilômetros. Marcel Maragogi, que 121. Tá 121. E a das praias tuas não? A das não, a minha é a Barra Barra, 84, né? É 81. Ó. E o Circuito da Estrela? Circuito da Estrela é a Corrida das Divas. Os caras aqui é desenrolado. Agora vamos lá, falta terminar a prova. Valeu. Estamos chegando. Bem pertinho do tempo de corte. Agradecer aqui o Tonho, que me acompanhou por uns 5 a 6 km ainda. Fazia um tempo que eu não via, quase não reconheci o cara da barba. Esse cara aqui é um monstro, velho. Um monstro. Vamos lá. Vamos chegar. Praia de Pajussara aí, pra quem não conhece, a orla de Pajussara. Vamos chegar. 1h16. Quem tá voltando a correr tá bom demais. 10 km. Olha quem tá da outra linha ali, ó. O Willian. Chegamos.